mais 3 minutinhos que eu vou juntar o povo, viu? José Santos, pedindo por gentileza desligar os celulares e manter um pouco de silêncio. Nessa primeira abertura, vamos mostrar alguns curtas potiguares. Em seguida, lançaremos o relógio. Boa sessão para vocês. Enfim, todos que participaram do filme O Relógio, que vai entrar no ar agora, é Josiane, né, Josi? Alex Levan, Gustavo Guedes, e nossa voz, Joanisa Paz. Aê! Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado dos filmes que já foram apresentados, né? Como vocês viram, muitos com a atuação e produção de Josiane Santos na TV Pipa. E assim, eu queria, primeiramente, antes de passar o filme, eu queria agradecer a todos os meus amigos e a minha família aqui presente. Esse é um momento muito importante para mim, porque eu tenho esse sonho louco de ser diretor de cinema algum dia, assim, e assim, essa é a minha primeira produção, né? E eu espero que todos gostem. E é isso, é isso. Foi uma luta pra sair. Vou mostrar lá. Vocês todos aqui. Porque realmente foi muito difícil. A gente fez isso tudo aí sem renda nenhuma, só com a ajuda dos amigos, assim, pra jogando moeda na mesa, assim, pra achar uma cerveja, pra estar na cena do bar. Mas é isso aí, então é isso aí. Espero que todos tenham gostado e vamos botar esse filme pra frente pra rodar o mundo, sei lá. Valeu.